Fala aí, meus parceiros, como é que vocês estão? Aqui é o Patofli, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Rainbow Six Siege. E vamos que o bagulho vai ser muito louco. Eu joguei com esses caras que jogam bem para caralho. Ah, mano, sério? What? Eu acabei de jogar com esse time e contra esses mesmos caras. E esses caras que estão no time, eles jogam demais. É um bagulho assustador. É assustador mesmo. E aí foi a primeira do dia, obviamente eu tomei um stomp. E aí eu tava com esse time. Eu não mandei manter o time, porque eu não tive um desempenho legal, não queria ferrar com os moleques. Eu não We entendi need por to que a partida locate a bomb. repetiu. Tem revanche das Ranked? Enfim, vambora. Mano, esses caras jogam. Mano, esses caras jogam muito, velho. Esses malucos, esses tetas. Esses tetas são foda. E no meu time também tem um clã que é o Galaxy, o Legend. Aí o clã A variável tá chorona. embaixo. Caralho, moleque. Eu não tava esperando mais um round assim, não, mano. Caraca, eu vou começar a jogar com a galera, mano. Vou começar a ir atrás dos caras. Até a Jett tá tentando circular. Na última partida tentando circular, isso aqui eu já percebi que não vai funcionar. Spawnar aqui. Cara, eu vou jogar full silencinho. Por quê? Porque o bagulho aqui é louco, tio. Os caras jogam muito, velho. The diffuser has been recovered. A bomb must be located and defused. Nossa, mano, é muito. É embaçado. Vocês viram isso, velho? O maluco, pelo barulho, deu quebrar na janela e ele chegou no pré-fire ali. Joga outro, mano. Joga outro. Vou matar ele. Rápido, rápido. Pode agora. Estourar, Rebo. Tá com loot. Deixa comigo aqui. Tirei o mute, tirei o mute, tirei o mute. Sorry, Rebana. You have located a bomb. Estoura essa porra, Rebana. Não, daqui de trás do palco. Ô, capitão! Solta o defuser, Ash. You must recover the defuser. The defuser is now secured. Valeu. Corredor. One on four remaining. Check. Subiu lá em cima, cima, sua esquerda, sua esquerda, porra! Que foda! Mal, guys. Boa. Ah, que raiva, velho. The diffuser has been disabled. Ah, que merda, velho. Ele matou de 12, foi isso mesmo? Foi, foi. Vocês viram que o nível aqui tá como? Tenso, moleque, tenso. Ah, que saco. Tá, vamos concentrar bem aqui pra ver o que a gente vai fazer. É, eu vou pegar a Jaeger. É uma boa maneira de ajudar. Eu queria treinar com a mira reflexo, velho. Tá tudo bem, meu homem? Putz, sério? É o que eu me ganhei aquele dia antes. E depois eu descobri que as coisas.
Secure the area, keep the bombs protected. Não lembro, mas você tá falando, eu não acredito. O último que eu vi você usando em reunião foi o do Brute, você sabe, né? Ah, tá. Não sei não. Ele perdeu o caderno dela, guys. Aqui em casa a gente é old school, entendeu? A gente usa caderno e tal, o bagulho é louco. Deixa eu colocar o Jäger por aqui, porque se chover bomba vai ser uma merda, né? Aqui eu acho que eu consigo colocar o Jäger sem que... Alguém sabe como que arruma um bagulho de que eu aperto pra andar e o cara para? É o quê? Eu aperto pro personagem andar e ele para. Alguém sabe como arruma? Down to 5 seconds. Eu aperto o personagem andar e ele para. Como é que é, mano? Você aperta pra ele andar e ele para? Como assim? É, tipo, apertar Alt pra ele andar. Só que ele fica parado e não anda. Eita, isso eu nunca vi não, mano. Isso se chama Bug Field. Ubisoft. Tá, então era MF. Tô fortificando aqui. Alguém fortificou a primeira entrada lá? Não. Não. Me dronaram aqui no palco. Sorry. Ah, eu tô muito ganhado, véi. Razor wire is deployed. Stay clear of ADS line of fire. Pescar e ban aí a gente tá feito, hein, mano. Twitch tá viva. Ah, mano. Esses caras chegam mirado em todas as porras do lugar que você tá, velho. É assustador, mano. Os caras conhecem todos os pixels do mapa, mano. Ó, ó como ele se movimenta, velho. Ah, mano, se movimenta muito bem, mano. Eu queria muito movimentar desse jeito. Mas pelo menos eu tô ajudando ali com... Pulou. Eu vi isso, mano. Foi bem engraçado. Chile. Ninguém viu nada. Ah, olha isso, mano. Caralho, eu dei elemental, isso sim. Coisa feia, né? Recarrega essa piroca, velho. Tem dois pra você matar. Um tá do lado da mesa, à direita da mesa, na frente. Op4 has deployed a diffuser, you need to destroy it. Foda, vai tomar. Meu Deus, tô falando pra vocês. Ou esses caras tão com o melhor headset do Brasil, velho? Ou eles manjam muito, tio. Não, eles manjam muito mesmo, eles esperam. E, caralho, é assustador, né? Os malucos manjam muito, velho. É assustador. Eu não sei porque eu tô no mesmo nível com os caras, né? Vai entender, né? Ai, mano, 2-0 pros malucos, sério? Mano. Se eu tivesse pegado uns caras desse em live, eu tava muito emocionado essa hora, velho. Não, ia tá chorando. We need to locate a bomb. Caralho. Drone has found a bomb. Caralho, moleque, fiz 260 pontos com o drone, tá ótimo. Eu fiz minha parte, melhor drone do Brasil, obrigado de nada. Mano, eu vou ser honesto quando eu sei o que fazer, guys. Quando a partida é muito difícil, assim, não tem... Os caras escutam, eles sabem de onde você tá vindo, eles posicionam câmera, é foda. Ó, tem que ir ou não. Mira, Valk,
E pulse, mano. Só com isso aí, velho. Eles conseguem cobrir todas as entradas, mano. É impossível você dar a volta num cara desse, velho. É impossível. Eles não estão pegando Jaeger, né? Mas eu, honestamente, eu tô meio sem esperança, mano. Eu não sei se lagou pra vocês, mas lagou muito pra mim. Tinha um cara na garagem. Eu espero de verdade que tenha lagado pra vocês, porque vai ser a única justificação prejudicativa pra eu ter ficado parado olhando pro cara. Aquela escada. Eu espero de verdade que tenha lagado, porque é o único jeito de eu não passar muita vergonha nesse round, mano. Eu vi o maluco, ele ficou 2 horas olhando pra mim. Ó, mataram o cara que tá aqui, eu me... Acho que esse round vai dar pra ganhar, hein, mano. Ah, meu Deus, velho. Tem um embaixo, tava na cozinha lá. I'm out. Eu tava com a porra de defesa de novo, sério. Boa, time, caralho. Olha, manos, vou falar pra vocês, viu? Que timinho embaçado, velho, de enfrentar, mano. Caraca. Ah, não sei nem o que jogar, velho. Essa é a real. Bom, eles não estão esperando umas trap de Frost, né? Pode ser uma esperança. Deixa eu ver o que a Frost vem. Ela vem com arame, beleza. É, eu vou tentar atrapar tudo, né, mano? Temir. Ó, não tem Valken, mano. Tá, Valken eu vou pegar quando a gente for defender em cima, mandar aquela câmera que eu aprendi naquele outro jogo. Ó, o cara tem que entrar e vir pra cá. Ok, ele morre. Os caras vêm rushando daqui assim e entram por aqui, então eu vou colocar tipo um aqui no meio. Porque tipo assim, um cara entra, vem aqui, pãs, e aí eles pulam aqui. Então eu vou colocar uma trap aqui. Seu monitor é 144 Hz. É sim, querido. Muda muito. Cara, é, muda. Assim, se você chegar num lugar e só olhar pro monitor, você não vai entender nada, tá ligado? Mas se você colocar um do lado do outro, meh. E se você acostuma depois, o 60 parece que tá lagando. Eu sei como que é. Você é o Patife? Você é o Patife? Dizem por aí que sim. Que lindo! Oh, obrigado, coração. Legal, pô, assistir seus vídeos. Ô, parça, valeu. Como quase todos os jogadores, né? De RC. Meh. Nem que seja pra me xingar, né? Tá vindo pra aqui, tá vindo pra aqui. Cara, eu vou tentar tirar o máximo da cara do negócio. Tá naquela salinha ali. Na sua direita. Direita. Tá, Ashe aqui. Ah, o cara que você não tá vendo. Tinha na escolinha, pô. Plantando, Patife. Não tá, mano. Carrega.
Carrega a mira. One friendly remaining. Valeu. All friendlies were eliminated. Mission failure. Cara, que time embaçado vai pra jogar contra, Jesus. Olha, mano. É que também se tivesse dado um segundo ali atrás, teria visto que o tiro dele tava vindo de baixo pra cima, né? Ai, mano, caralho, meu time joga muito bem também, velho. Meu time de lá é uma parada absurda, velho. Não sei nem o que jogar, pra ser honesto, guys. Jogou num ponto assim que eu só não sei. Cara, eu vou tentar pentear um pouco de fuse, velho. Ver se eu consigo pescar umas kills, porque eles devem colocar em cima. Caraca, eu não sei o que fazer, velho. Que desesperador. Eu realmente não sei o que fazer. We need to locate a bomb. Eu não entendi o rematch só, mano. Ou não tem outra galera, ou tem só 8 ou 10 pessoas jogando Rainbow Six nesse rank, ou eu não sei, mano. Porque não. Eu não sei, velho. Não tem mesmo. Drone has located a bomb. Não sei mesmo, guys. Não sei o que fazer. Tô triste. Tô triste e desesperado. Essa é a real. Pega outro tiro que eu vou colocar o fuse. O cara vai escutar e vai me dar um pre-fire e vai me matar. Mas eu vou ter que tentar, mano. É o único jeito de eu fazer alguma coisa aqui. Talvez eu consiga pegar uma kill e já se for um cara importante no time dele lá, isso aí pode ser. Meu medo tá só aqui, ó. Porque ninguém tentou o fuse até agora. Eu sei que os caras não estão com. Beleza, matei um. Era isso que eu pretendia, né? O Bench tava escada abaixo lá com a Ida. Tá indo, tá indo. Planta. Tá embaixo, cuidado. Dá cover. Ó, tá, tô cobrindo a escada. Escada da alta. Boa! Eu ia colocar o charge aqui, tá ligado? Bom, eu ia colocar o charge, sair e ficar olhando. Se o cara começasse a bater, eu só explodia, né? Boa, time. Caralho, olha o fuse aí sendo decisivo, caralho. Nice. Beleza, vamos concentrar de novo. Eu senti que de Jäger eu ajudei nas traps, mas eu não ajudei na proteção. Talvez eu ajude um pouquinho mais de Valk, velho. Ah, opa, Chief, aceita meu pedido ali no play, velho. Shift F2, notificações. Vê é se nóis. Foi aí, querida. Aceito. Obrigado. Beijo, me carrega. Secure the bombs. Sou seu ídolo, cara. Você é meu ídolo, cara, me carrega. Tô jogando mal, né? Tô em choque da última, eu acho. Esses caras de lá são embaçados demais, velho. Meu Deus. São. Pô. Eu joguei com ele semana passada, só que tava no time. Cara, gente boa. O maluco jogou muito. Ah, deixa eu ver, mano. Você já sabe onde eu quero mandar a câmera, né? É aquela câmera abençoada que eu aprendi esses dias ali, ó. Comigo, alguém, por favor.
Já gastei o meu. Eu tenho, peraí. Eu tenho também, só vou jogar uma câmera e vou. 5 seconds left. Increase surveillance on bomb. Op 4 has a diffuser. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted. Eu joguei duas porque me disseram que essas câmeras são manjadas. Por fora eles não tem como pegar, mas eles têm como pegar por dentro, né? Isso tá sendo a minha dor de cabeça. Op 4 located a bomb. Protect it. A Ibana tá circulando o prédio do lado aqui que eu tô. Cara, eu tava esperando ele dar o tapa. Ele deu o tapa e eu atirei. Como é que ele me pegou antes? Ele tava de ponta cabeça? Olha isso, mano. Meu Deus do céu, velho. Eu só consigo colocar uma câmera, mas é a câmera que cobre a janela. Ele tem um lá no telhado. Ó, o defusor tá. Tem um em cima de vocês aí, tá no telhado da casa. É, os dois estão lá. Eu deitei um, então eu tava... Levantou, é verdade, tá meio... Ah, tá aberto lá, a ligação entre a torre e a bomba. E o defusor tava lá na torre, cuidado. Deve ter pego, né? Tava os dois ali. Tá, mais um ali. Joga smoke, joga smoke. Errou. 5 seconds to go. Boa, time. Eu vi. Todos vimos, hein? Isso vai rede nacional. Meu Deus, velho, o nível dessa partida tá muito mais pra trás, mano. Caralho, tá muito assustador o nível dessa partida. Sério, tá muito assustador, mano. Eu acho que eu nunca joguei uma partida tão hard na minha vida, mano. Tá, o Fuse funcionou. O pior mano. É se ele virasse e matasse, né? Não vai funcionar porque zerou. Eu pensei até em esperar o cara parado, né? Eu falei, não, mano. Será que não? Arriscarei! Vou arriscar. O cachorro tá latindo horror. Deixa eu fechar a porta aqui, queridos. Ai, meu Deus. E como vai dar calor agora? Vou colocar um arzinho condicionado pra dar uma respirada, né? É embaixo, mano. Caralho! Moleque, eu vou falar pra você, eu vou confessar, mano, eu tô nervoso, não vale nada essa partida, mas a partida é tão hardcore, é tão tretada, eu li teta, eu ia falar tetada. É tão disputada, mano, que meu Deus, velho, você fica tipo... 10 seconds. Tem um cara em cima ali, marotando, fica ligeiro. Tá entre garagem, cozinha ali, escola. Ó, tem um no fundo tá na minha cabeça. Seu amor!
Então, eu não vou sozinho, mano, porque eu não aguento trocação com esses malucos aí, não. Ai, caralho, sério? Eu não sei onde dá pra colocar essa parada aqui. Ah, não vou colocar em lugar nenhum isso aqui, sério. Que merda, hein? Pode estourar, Ribão. Teatro, dá? Tem, os dois estão nesse outro bomba aí, Slayer. Cara, mano, algum lugar dá pra colocar isso aqui? Não é possível, eu não sabia que não dá pra colocar nada pra aqui, não. Tá, mandou, se descer, você pega os dois, velho. Você tem que rushar. Se você for um cara corajoso, você consegue. Se tiver pelinho no saco, em outras palavras, né? Caralho, é foda. Caralho! Não, o sarame da frente aí tá tudo quebrado, eu quebrei. Tem smoke alguém aí? Cara, eu não fiz nada de fuse nessa, eu não deveria ter ido de fuse, eu fui bem burro. É teu. Só plantar. Tem outro aí, Jacal. Ai, caralho. Bomba do fundo. Tá miado. Eu vi essa pinar. Boa, time. Op 4 eliminated. Concentrar, vai. Bora, time. Vocês estão pesados. Ai, não sei o que jogar. Seu ruim. Bora. Só pra galera ficar irritada, vai. Só pra deixar a polícia do silenciador puta. Deu duas costas com todo mundo em cima de você, né? Fala assim, adoro não, que legal. Adoro partilhar pra comunidade. Deus fez pra compartilhar o pão, né? O cara é full meme, velho. Ele tem que dar Valk, né, mano? Eu não vi a votação, porque ele pegou embaixo. No seu Discord uma vez. Daí tava cheio de nego tóxico, eu fiquei triste de sair. Man. 10 seconds. Mas onde você entrou que tinha nego tóxico? 5 seconds. No Discord, matar. Ah, não, no Discord não tem não, porra. Passa pra moderação que é ban. Eu ia comentar num vídeo que tava cheio de nego tóxico lá, mas eu fiquei com preguiça.
Este garagem. Tá, velho. Ou tá, sei lá. Ah, meu Deus! Primeiro, que aquele só tinha a cabecinha. Se for sangue, vou sangue da onde? Dessa pessoa, aquele primeiro tiro que eu dei. Olha, mano, o maluco virou direitinho. Que raiva, velho. Olha, esse Teta Rodrigues, mano. Meu Deus, é os dois melhores do time lá, velho. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, o que tá acontecendo? Tá no corredor aí, fica ligeiro. Ah, e quando o Doc levanta, acho que ele levanta com uma... Ah, boa, entendi. Aí na somatória dá mais vida. Ok. Ah, boa. Bota o melhor do time deles. Beleza, eu ainda ganhei assim. Defuser o corredor. Vocês estão tudo olhando pro mesmo lugar, hein? Acho que ele tá na janela. Relaxa que eu escuto a minha direita. Então tá bom, querido. Desculpa. Mano, os caras com uma voz de aposentado e eu um kid aqui. Voz de aposentado. Voz de aposentado. Seu cu. Tô com 12 anos, mano. 12 tá anos, anos de casado, né? Eu tenho 3 filhos. Down to 15 seconds. Ah, entrou! Aí. Pô, caralho! Essa você posta, né, Pachi? Foi lindo, foi lindo. Essa eu posto. Beleza. Deixa seu like aqui que o partida foi como? Mostra, um beijo pra vocês, é nóis.